Fala aí, moçada, beleza? Gustavo Guerra aqui na área para mais uma jornada de riffs. Hoje eu selecionei um riff que eu gosto muito, que é da música Meltdown, do Vinnie Moore. Então, vamos praticá-lo. A ideia do riff começa já na corda de número 5, aqui na nota Ré. Beleza? Logo após a nota Dó. Então, essa é a primeira parte do riff. A guitarra está afinada de forma tradicional, com exceção da corda de número 6, que está um Ré, ou seja, um tom abaixo. Nós chamamos de drop Ré, beleza? Aqui nós fazemos um cromatismo, começando na corda número 6 e 5, casas 5, 4, 3 e 0. Certo? De forma descendente. Agora ascendente. Beleza? Então seria, a princípio, essa ideia. Beleza? Depois que você fez isso, nós vamos tocar 4, 5 novamente. Duas vezes. 4, 5, 4, 5. Depois 4, 3 e 0 novamente, ó. E matando aqui novamente no 3, beleza? Então, de forma lenta, o riff ficou assim. Beleza? Mais uma vez. E logo após, vai fazer o looping e daí tem uma pequena variação. A dica que eu lhe dou é abafar a corda 6 e 5. Beleza? Sempre essa ideia vai ficar um punch mais interessante. Depois é feita a mesma variação. Certo? Agora nós vamos trabalhar nas casas 2 e 3. Mais uma vez lá. Nós tocamos duas vezes aqui o 3. E aqui seria um Dó, certo? Pois ele não faz o acorde completo. Tônica, quinta, tônica. Só aqui a quinta e a tônica. Certo? É uma sacada legal para você trabalhar com os power chords. Beleza? Então o riff, no seu andamento, ficou desta forma. Beleza, meus queridos? Então é isso aí. Eu espero que você tenha gostado desse riff e aguardem os próximos. Gustavo Guerra, Underworlds Techniques.